Pessoal, tudo bem? Eu sou o Walter Mato, do gaita.com.br, e essa dúvida é muito comum, vim tirar ela aqui para vocês. Para a galera que está começando a tocar, tem uma dúvida em questão de estudo. Fica um pouco perdido no sentido de olhar para a gaita, você está vendo aqui as suas, né, os seus 10 orifícios aí, e aí quer tocar todos esses orifícios, se puder, da noite para o dia. Esse é o grande lance. Muita gente fica ansioso para estar trabalhando já os médios, trabalhando graves, trabalhando agudos. E essa dica aqui é bem legal para dar uma acalmada nesse lado da ansiedade, de que você não precisa estar pensando em dominar sua gaita, claro, até porque isso realmente é impossível, né, em pouco tempo. Então tudo é tempo, tudo é dedicação, tudo é disciplina, é estudo. Essa é a realidade, tá? Então você precisa ter um passo a passo, trabalhar legal tua primeira oitava, tua segunda e tua terceira. Claro que você estudando, você vai ter um guia e um passo a passo de como você vai estar trabalhando essas partes da tua gaita, mas é importante que você tenha a convicção de que você precisa dominar. Você vai começar a tocar geralmente sempre pela parte média, do 4 ao 7, certo? Sua gaita ela tem uma numeração aqui que é a tua escala de Dó maior. Então essa parte também você tem que limpar, você tem que trabalhar efeitos, vai trabalhar algumas músicas, vai estar trabalhando a tua fluência, a tua agilidade, parte de respiração, são vários pontos que você precisa para estar trabalhando isso daí, certo? Então, muita gente já começa a trabalhar a escala de Dó maior, mal pegou uma música ou duas, tá? E já está indo lá pro agudo. Quer dominar o agudo, quer saber de música no agudo, só que, meu, segura essa ansiedade, que é aí que está o grande lance para você começar a se dar mal. Você vai para o agudo no momento que você ainda nem está dominando a parte mais fácil, vamos dizer assim, que seria a sua parte média, certo? Você está trabalhando o teu sopro. Detalhe também muito importante, que você está conhecendo o teu instrumento. A gaita vai começar a fazer parte de você, você vai entender tua parte de respiração, é um instrumento muito orgânico, então você precisa desse entendimento, desse tempo com tua gaita, com teu instrumento. Você vai começando a se conhecer também no sentido de resistência, como soprar corretamente, aspirar, né? Então, não adianta se você já pegar uma música aqui ou duas e já sai tocando ela, já tá legal. Legal você ter um passo, saca, caminhando bem, tendo uma orientação, melhor ainda, porque você vai para os caminhos certos. E uma das coisas também que pega quando você está tocando a primeira ou segunda música, você está ajustando todos esses detalhes que eu falei aqui. Sopro, respiração, a forma correta, os deslizes de notas, limpar essas notas. Quando ou não você tem que usar notas sujas, né? Notas duplas, né? Então vai muito da melodia que você está tocando. Aí já pula para o agudo e não consegue tocar. É este o ponto. Pula para o agudo, já tenta tirar umas notas, não consegue, acha que a gaita está quebrada, aí fica meio frustrado porque não está conseguindo os agudos e tal. Às vezes, galera, essa é a ideia, que você tem que ter calma. Calma mesmo e realidade, né? Pô, comecei agora, preciso trabalhar primeiro essa parte, tocar direitinho, fazer uns efeitos, ter consistência na minha embocadura, para poder ter esses deslizes certos, para poder atingir as notas certas, tocar corretamente, né? Pegando as notas que eu quero, quando eu for sujar, eu ter consciência de que eu vou sujar para tirar um efeito, na verdade. E aí você já está pulando para o agudo, e do agudo nem toca direito, porque, pô, tá difícil, pula para o grave. Aí chega no grave também, vai se dar mal ali, porque é uma outra região que também precisa ser trabalhada, precisa ter paciência, e aí não consegue, e acha que não tem jeito para tocar gaita, acha que não nasceu com dom, aquela velha história. O problema é a ansiedade, bicho, está dando um passo muito grande,
no momento que você tem que dar uma analisada ali no que você está fazendo, de que forma que você está aplicando, como você está fazendo, certo? E os momentos certos, para você poder ir gradativamente evoluindo para as notas. Não é? Quando a gente fala em agudo, já não é sair tocando 7, 8, 9, 10, né? Já com bend e tal. Não, você começa a trabalhar, está trabalhando a sua escala de dó maior, que vai do 4 ao 7. Você está trabalhando o 7, muita gente já tem problema só no 6 aspirado, 7 aspirado. Alguns têm problema no 7 soprado, porque coloca muita pressão de ar, enfim. E aí a nota fica um pouco falha. Então precisa ajustar já este ponto aí. E aí não ajustou, mas já está pensando no agudo, que é mais difícil porque eles são mais agudos e você vai ter mais dificuldade mesmo. E aí não sai o 8, não sai o 9, não sai o 10. E aí fica naquela frustração e naquela briga. Pô, é a gaita, não sei o quê. Enfim, pessoal, essa é a dica para você, no começo, se concentra na parte média. Se está trabalhando parte média, fica na média. Vai com calma, tem muita música para tocar, tem muita técnica para aplicar, tem muita coisa legal para fazer só nessa região, do 4 ao 7. Claro que dá vontade para o agudo, dá, assim como dá vontade também dos graves. Mas você não vai, você vai no momento certo. Se você está tocando já os médios, provavelmente você vai primeiro, né, o seu segundo passo vai ser as notas graves, que também são riquíssimas, né? A gaita, eu posso dizer assim, a média de 80%, até 90%, ela é muito mais tocada nos graves e nos médios, tá? Então, ali, essa região, tá? Graves e médios, é a maior riqueza da tua gaita. Então, é ali que você tem que trabalhar e depois, no momento certo, você vai para o agudo. Não adianta tentar já ir dominando tudo de uma vez, de qualquer jeito, né? Que é o pior, de qualquer jeito, tocando as músicas também, executando-as de qualquer jeito. Que é como vai ficar. De repente, você está tocando duas músicas e já vai pro agudo, já pegou uma música lá no agudo. Cara, vai sair de qualquer jeito, você vai... Não vai ficar tão feliz com o resultado, com toda certeza. Pior, fica achando que não tem jeito. Beleza? Então, dá uma segurada nessa ansiedade e vai focando passo a passo. Trabalhou os graves? Você vai trabalhar os graves também. Tem muito bend, tem muitas notas, muitos efeitos para fazer. Muita coisa para se fazer aqui. Temas, músicas, técnicas, enfim. Então, trabalhou grave, trabalhou médio, aí, na minha opinião, é o momento certo de você ir para os agudos, certo? Você vai confortável, você vai estar se conhecendo mais a tua, teu organismo, essa parada com a gaita, né? Você já passou a compreender o teu instrumento, como que ele, qual é o processo dele de articulações, de posicionamento, de respiração, de não usar força, tem um monte de detalhes. Então, esses passos são importantes para a tua própria evolução. Vai devagar, não pense em querer dominar a gaita da noite para o dia, é impossível. Então, tenha paciência, vai no passo a passo, que você só tem a ganhar. Gaita se carrega para todo lado, pequena, praticidade mil, carrega no bolso para onde você for. Então, você pode tocar aonde estiver. E vai seguindo passo a passo. Celular na mão, putz, tá com você o tempo todo? Bota as músicas lá dentro. Se for do curso Pocket, você pode estar acessando direto do celular. Beleza? Tamo junto e até o próximo vídeo. Valeu, pessoal!